A ViaVai recebeu mais novidades de Belo Horizonte. Muita coisa bonita, super diferente. Nós montamos um editorial e é isso que você confere. As melhores produções de grandes marcas que a ViaVai revende com exclusividade agora no programa Via da Moda. We're shining hell. She hasn't had no ready to fight.